secretário-geral do Partido Fratelinho HTT precisa da auditoria infraestrutura, também tem ainda o setor saúde e educação sai preocupação boa para o público. Maria Alkatiri hateten mandato governo da SIA kompletau na tinang idaho balung, may besetor saudi no edukasang kontino sa'y problema bot, no mos infrastruktura balung abandonado tinang barak, maske bangkada Frateling iha Parlamento Nasional sempre kontribui ba governo ne bedeit, may beha governasang ne Partido Frateling ezizi auditoria kona ba infrastruktura, tamba diskonfia ladung iha beneficio ba povo. Frateling sa oposição mos kontribui, tau ba governo mos kontribui, viabiliza ulo governo sanana ne mos kontribui, viabiliza aí que os formais do governo estão uma terra que íamos contribuir. Balos sobre eles, certelinho, lá sobre. Ari. No ano governo, de loro, semana ida, tão, se ralo, balanço, para 370, 80 dias de governação. E me rende, ao se ralo. Se saúde é uma mata, estava lá, ia em muro. Educação, alunos, professores, lá, ia, estava de espera, tiona. E agricultura lava oi lava la marca passo infraestruturas que o local onde la serve boa tira aeroporto e a sua sci-fi colan já lá tol sai sci-fi tacitol lá os colan tol tacitol né hoto porque ita te halo auditoria para boa tira né hoto suposição se exige auditoria para projeto a semana, se exige a auditoria para a sessão barac. Se é uma pouco tempo naro que lhe raira, né, ou gasta a sessão barac, lhe os hau. Aula colina naran, o toto atena. Durante o mandato do governo da CNN, problema baracliu, maquia setor saúde, liu problema falta e moro que o hospital no centro saúde Sira e a território nacional, no mos problema educação, liu menos professor e a escola Sira. Lamberto da Silva, Tomás Soares, GMN.